Muito obrigado, nobre deputado. Conceda a palavra, deputado Bacelar. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, quero solicitar a Vossa Excelência que considere como lido o discurso que faço em memória do grande arquiteto brasileiro João Filgueira Lima, o Lelé, falecido em 21 de maio do ano passado, completou agora um ano do seu falecimento. Lelé foi o responsável no Brasil por unir modernismo, sustentabilidade e tecnologia. Foi o responsável por obras que transformaram a forma como o Brasil olhava a sua arquitetura. Como brasileiro e como baiano, já que no meu estado esse grande arquiteto realizou grandes obras, estou aqui fazendo um registro em memória deste grande brasileiro. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, nome de... Que não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos, no meu estado de São Paulo.